torneios! Bom dia. Bom dia. Uma correspondência para o senhor Cornélio da Silva. Vocês não estavam de greve? Não, você está confundindo com a outra empresa. Nós somos os Corneios, uma empresa especializada em entregar correspondência para cornos. Ah, você está me tirando. Isso aqui não pode ser para mim. Informamos que seu nome foi incluído no CNC, Cadastro Nacional de Cornos? Isso só pode ser alguma brincadeira? Você está me tirando? Olha, senhor, se tiver alguma reclamação, procure uma agência do Corneios mais próximo, tá bom? Deixa eu ir que eu tenho 5 entregas aqui só nessa rua. Ah, isso é um absurdo. Olha o que eu acabei de receber. O que é isso? Sabe me dizer o que é isso? Cadastro Nacional de Corno? Ah, amor, isso só pode ser uma brincadeira de mau gosto. Você sabe que meu coração é só seu. Alô? O detetive particular Massaranduba? Oi, doutor, tudo bem? Então, eu preciso investigar se minha mulher me trai. Não, eu tô muito desconfiado. Pagamento adiantado? Sem problemas. Prazo de uma semana. Combinado. Tá bom, doutor. Obrigado. Agora eu vou pegar ela. Doutor Massaranduba, é pra isso que eu tô pagando o senhor? Ué, é pra isso mesmo. Você não queria saber se sua mulher tava te traindo? Sim, lógico, mas assim? Pô, mas aí, ó, você não tá vendo? Tá confirmado, ela te trai, pô. Olha o que ela tá fazendo aqui. Ok, ok, já sei que eu sou corno. Você já fez seu trabalho, pode ir embora. Missão cumprida. Cumprida mesmo, da dúvida é a sua. Amor, você falou, meu coração é só seu. Sim, querido, coração é só seu, mas o rabão é um desperdício ser só seu. Não acredito. Você tá aí, cara. Espera, apareceu a sua esposa aí, ó. Trabalhando, vou te dar uns níveis de traição pra você. Tá? Devido ao que acontece aqui. Fazer o quê, né? Senta aí. Aqui, ó. Ó. Machuca bem. E já dá um nível 3, cara. De corno pra você, ó. Tá vendo? Ó, nível 3 pra você. Tá com uma machuca gostosa. O nível de corno já tá aumentando. Caralho, mano, eu tô sendo corno, mano. Puta que pariu, mano. Eu tô sendo corno mesmo.